Bom, queridinhos, no Vale da Celebração, vamos estar pegando aqui a muda de Tárcio. Ela vai ficar nessa parte inicial, certo? Vamos ter acesso através da caverna, quando a gente vem na história principal, para estar chegando aqui nessa parte. Passa por baixo, né? Queridinhos, neste ponto nós iremos pegar três mudas de Tássio, tá? Tá coladinha uma da outra. Fica bem do lado aqui da estação da Pedra Fundamental. Tem erro. O que vai acontecer? Tá aqui a estação. Aqui à frente tem um ramo pra gente estar subindo. Primeiro daqui da ponte partida que a gente vai estar pegando vai ser nesta pontitazinha bem aqui, que tem uma muda de Tássio. Ela fica ali na parte de baixo, ó. Vem pra cá. Entra aqui no buraco da árvore. E pegamos aqui a muda de Tássio. Aqui vai ter a muda de Tássio, queridos. Vem nesse ponto. E ela vai estar nessas pedrinhas aqui embaixo, ó. Fica bem escondidinha. Aqui teremos mais uma muda de Tássio. Ficando bem aqui nessa parte, bem escondido, né? Podem ver. Fica do lado da cachoeira, que tá aqui. Tá, aqui a cachoeira. Bem na parte de baixo aqui. Nesse ponto aqui, queridos, nós teremos a muda de Tássio. Uou! Ela também tá aqui, ó. Nesse ponto teremos outra muda de Tássio. Ela fica bem em cima dessa pedra aqui, família. Aqui nós vamos ter uma muda de Tássio. Essa muda de Tássio fica aqui na parte de cima da montanha. Naquela caverna que fica ali ao fundo.
Nesse ponto, tem a muda de Tássio. Ela vai estar bem aqui, ó. Nesse meio. Vai ter uma caverna ali, assim. E nesse ponto teremos muda de Tássio. Nesse ponto daqui do mapa nós teremos a muda de Tássio. Queridos, aqui nós teremos três mudas de Tássio. Aqui da montanha. Fica bem na lateral da montanha. Nessa passagem, né? Vamos chamar assim. Bom, meus jovens, o primeiro que a gente vai estar fazendo vai estar nessa parte daqui, ó. Bem no limite já, certo? Que vai ser essa muda de Tássio. Aqui. Pegaremos mais uma muda de Tássio. E aqui nesse ponto tá a muda de Tássio. Ela fica bem aqui na parte de cima, família, ó. E nesse ponto pegaremos mais uma muda de Tássio. Nessa localização, vamos ter uma muda de Tássio.